Boa tarde a todos. Hoje é dia 4 de outubro de 2019, é uma sexta-feira. O número do verbete é 4.991. Ele tem 8 páginas, 52 logias e 22 máximos. O título do verbete, Princípios do Paradireito, da especialidade Paradireitologia. Quem escreveu o verbete é a professora Adriana Rocha. Ela é graduada e mestre em Ciências Jurídicas, pós-doutora em Direito, brasileira, natural do Rio de Janeiro, voluntária da Conscienciologia desde 1996, docente de Conscienciologia desde 1996, tenepsista desde 2008, organizadora do livro Constituição do Estado do Rio de Janeiro anotada, 2014, Autora dos livros O Professor Reflexivo e o Professor de Direito, publicado em 2013, e Autonomia Legislativa Municipal no Direito Brasileiro e Estrangeiro, 2011, e coautora do livro Representações do Professor de Direito, publicado em 2012. Seja muito bem-vinda. Aqui na Definologia, os princípios do Paradireito. São os pilares holofilosóficos, fundamentos da especialidade para a direitologia, norteadores essenciais de preceitos, ditames para leis, para deveres, para direitos, estrito senso e para responsabilidades, consoante os princípios cosmoéticos e o fluxo sincrônico do cosmos. Aqui na pensenologia, o holopensene pessoal da paradireitologia, o holopensene pessoal da honestidade, o holopensene pessoal da cognição, os cosmoético-pensenes, a cosmoético-pensenidade, o holopensene pessoal da racionalidade, os ortopensenes em prol da pararesponsabilidade a ortopensenidade a favor dos para-deveres, o holopensene da megafraternidade, a manutenção da pensenidade a favor da principiologia para-direitológica. Na fatologia nós destacamos o raciocínio principiológico, a jurisprudência estruturada em princípios, a estrutura jurídica codificada as renovações dos interesses a ponderação principiológica norteadora das decisões cosmoéticas a importância de saber o direito para compreender com profundidade o para direito a hiperacuidade ampliando a noção dos princípios do para direito no dia a dia o respeito ao nível evolutivo alheio a cosmovisão o exame minucioso de tudo a recomposição evolutiva com o grupo karma atual as ideias inatas a recuperação de cons e a ficha evolutiva pessoal só notando que nós temos um máximo nessa sessão fatologia na parafatologia a autovivência do estado vibracional profilático, promovendo o autoencapsulamento em face de atmosfera paracriminológica e criminológica. As energias conscienciais cosmoéticas realizadoras de paraprofilaxia e parasegurança. A interconfiança dos amparadores extrafísicos. A relação entre fluxo cósmico e principiologia para a direito lógica o uso cosmoético do alto parapsiquismo lúcido a incidência irresistível de consciências extrafísicas evoluídas e o consciencieis no detalhismo nós também temos um máximo que mostra a qualificação do verbete e na divisão argumentologia na epígrafe direito nós temos 35 princípios passíveis de ampliação hermenêutica a serem utilizados pelos intermissivistas interessados em contribuir com a intrafisicalização da principiologia para a direito lógica. E no outro item, autopesquisa, nós temos 48 princípios do paradireito. Passíveis de serem aplicados diuturnamente pela consciência interessada em experimentá-los reflexivamente, no intento de ampliar a cosmovisão pessoal no entendimento da temática. Na remissologia, exercício do paradireito, paradireitologia, princípio da responsabilidade interassistencial. Princípios cosmoéticos e princípios interassistenciais. Lembrando que nós temos mais dez verbetes listados para os interessados em aprofundar sobre a temática. Na frase enfática, os princípios do para-direito vivenciados favorecem cosmovisão às consins lúcidas, intermissivistas, cognopolitas, proexistas. Enquanto mini peças interessadas do maxim mecanismo evolutivo. Na questionologia, você, leitor ou leitora, admite possibilidade teática dos princípios do para-direito? Quais dentre tais princípios já vivencia? Na bibliografia, nós temos duas referências e na mega-análise, da equipe da Enciclo Sapiens, professores, Cláudio Monteiro, Eucárdio De Rosso, João Melo e Neusabete Correia. Nós temos os seguintes itens: Pilar, para dever, para direito, para responsabilidade, maxi fraternidade, infrangibilidade, jurisprudência, interdependência. Para diplomacia, Cosmofisiologia. Anticonflituosidade. Autoincorruptibilidade. incorruptibilidade Autoverbação. Autoimperturbabilidade. Holofilosofia. Paradireitologia. Cosmoeticologia. Autodiscernimentologia. E evoluciologia. E como é de praxe, nós sempre perguntamos aos verbetógrafos qual a motivação para escrever esse tema de verbete. Boa tarde a todos, né? Novamente aqui, né, Gisele, encerrando. Ah, não, amanhã tem mais um verbete, né, do professor Tiago. É, mas na sequência aí dos verbetes da semana pré-primeiro simpósio internacional de cosmoeticologia. Né? Então, está uma semana muito produtiva para mim, pessoalmente, para ampliar né, as neossinapses, as parasinapses, e muita convergência, sincronicidades né, com a Sim. temática. Então, está muito interessante. E aí a temática do verbete especificamente os princípios para do para direito é porque eu vou contar um pouco da minha história, um pouco breve, né, da minha biografia para os teletertulianos que não me conhecem conhecer um pouquinho mais aí da, da trajetória tanto na área jurídica quanto na consensologia um pouco, né? Então a ideia especificamente dos princípios do para direito é porque na área jurídica, na minha formação profissional, na docência, eu como eu trabalho muito com o direito público que está ligado especificamente direito constitucional, constitucionalismo, direito do estado, que é uma área que eu gosto muito né que eu dediquei o mestrado aí depois também o doutorado foi na área de direito estado sociedade né e, enfim, e a gente trabalha muito com estudo de princípios. E desde a minha formação na faculdade foi algo que sempre me chamou muita atenção a questão de princípios. Então tem princípios do direito, tem princípios da área do Estado, né? Tem princípios no constitucional e aí em várias disciplinas do direito. E aí quando eu conheci a conscienciolgia eu já tinha acabado de fazer o mestrado. Papo vem, papo vai com o professor Valdo, né, aquela história. Um dia ele falou para mim: É, você tem que estudar, é, aprofundar deontologia e princípio. Então, aí eu falei: É. Né, a gente naquela época era meio ingênuo, né? Não, tudo certo, professor Valdo é. Eu raciocinando: É, eu trabalho com isso, né? Óbvio. Isso claro que ele não estava falando <laughs> só isso. Né? Aí você. Fazendo pesquisa, série exológica, então você começa a identificar, né, o teu rapor com que área científica, né, com que área do conhecimento. Então estava sempre envolvido com questão é, política, com questão de direito, né, com questão de Estado. Então assim, olha, as coisas vão se convergindo eu pensando, né, tá tudo certo. Só que agora é o upgrade, né? agora é Neo Verpon, é Conceitos Novos, é outra história. Né? É outra história. Vamos aí ajudar todo mundo a, a ressignificar né, tudo aí da história do passado. Então, assim, eu sempre tive muita afinidade com principiologia. E eu fiz, comecei com a questão da cosmoeticologia. Né? A gente sempre conta, quando teve a criação da. Cosmoética, em 2015, a gente começou a sistematizar os princípios da cosmoética. Então, só nos 700, eu comentei ontem, né? Nos 700 experimentos, não é, fizemos ainda dele todo, só das sessões né, ligadas à cosmoética, né? 102. Né? Até agora, porque tem mais. Então, vamos depois, né? Para a enciclopédia. A gente já falou que vai sair dos 700, já vai direto para <laughs> enciclopédia. Mas por que, que a gente pegou os 700? Porque é, a gente falou: faz sentido pegar os primeiros tratados claro. do professor Valdo, né? que é uma construção. Você vê que ele foi ampliando, né? Ele uhum. mesmo foi também fazendo néo verpois. Então é importante é, pegar a base, né? Então qualquer estudante, qualquer profissional né, da área acadêmica, a gente sempre fala: você quando vai fazer uma pesquisa, primeiro você tem que pegar o autor, o que propôs, né? O autor que fez aquela ideia, porque a fonte, você tem que ir na fonte. Porque, é lógico, aí pela fonte você já começa a estruturar o seu, seu próprio autoconvencimento, a sua interpretação, para começar a entender as outras fontes. Né? Então, é importante. Por isso que a gente escolheu. E aí, na conscienciologia, no voluntariado desde 1996, né, você colocou, a gente foi construindo. Né, eu lembro que eu entrei mais ou menos no mesmo período da professora Cristina Aracaki, né? as duas da área jurídica, e as duas estudaram na mesma faculdade, após a graduação, na mesma sala. Né. Fizemos na época, lá no passadão, né? se um dia eu ouvir isso, berber, já vai rir, né? Mas campeonato aeróbica, as duas entradas na mesma época. Então, assim, grupo Karma é grupo Karma, né? Então, assim, é, na, é, fizemos assim, a entrada junto no, no IPC. E não tinha jurídico estruturado, né? então ela começou a encabeçar a questão da estruturação da área jurídica, do trabalho jurídico em si, de assessoria para, na época era só o IPC, aí logo em seguida surgiu o CEEC, né? Uhum. para ajudar a estruturar a base intrafísica, né? para poder justamente chegar onde a gente está hoje. Porque assim, um grande trabalho do intermissivista ligado à área jurídica é ele se posicionar e ele assumir que ele tem uma responsabilidade em ajudar com a concessionologia nesse aspecto. Eu, eu penso assim, pela minha experiência. Porque precisa, no intrafísico a gente precisa. Né? Precisa ter é, essa base é, legal, né? ética, bem consolidada, porque isso já faz um primeiro desassédio. Aí os amparadores, eles não precisam ficar, né, ali fazendo a contenção extrafísica, uma para segurança maior, eles podem trabalhar em outras coisas mais prioritárias que eles têm para fazer, né? Então, é a área jurídica, ela ajuda muito nisso. Então, são mais de 20 anos, né, Gisele, a gente estava calculando, mais de 20 anos aí você de... até fala um pouquinho lá na parafatologia. Na, na né? fatologia? É, na Qual que da é? para profilaxia da para segurança. Isso, ah, exatamente. Para disso. Porque é. sem a instituição consolidada, como é que você vai desenvolver o trabalho? Não expande. É, a gente percebe nesses mais de 20 anos, né? se também tem experiência, o pessoal aqui veterano, deve ter Sim. esse testemunho, a coisa fica contida. Sim. E aí, às vezes, a gente querendo raciocinar, ah, mas é por causa da docência, não sei o quê. Não, é por causa da legalização. É claro. É o básico. <laughs> é o básico é, Para começar, daí para o complexo, do simples para o complexo. Não estou hum. dizendo que. Ai, ah, chegou, falou em legalização, chegou a colega. <laughs> mas então, é, não estou dizendo que esse trabalho de assessoria é, pro bono da conscienciologia há mais de 20 anos não hum. seja complexo, ele é complexo. Sim. Mas, se você focar no dia a dia, ele é simples. Então, por isso que lá no final eu faço a relação dos princípios do direito com os princípios do paradireito, que é para os intermissivistas que chegam eles começarem a ver que tem algo mais, esse conhecimento que ele tem é para alguma função assistencial. Porque, normalmente, o que, é que acontece com o advogado? Né? Ele chega e já fala assim: eu não quero saber de direito. E não é um só, é, acho que é uma regra geral, né? Não quer saber do direito, mas você veio com todo esse conhecimento para ajudar a gente precisando tanto. Não, não quero, porque não sei o que eu quero saber de cosmoética. Não associou? Sim. Que esse know-how que ele tem já é uma retribuição, já é um princípio da mega assistência: que o menos doente ajuda o mais ah, doente. Então, quem tem mais conhecimento ajuda quem não tem, para poder a coisa expandir. Então lá, em 1900 lá vai bolinha, a gente começou a estruturar o jurídico do IPC, legalizar todas as sedes. Olha o tamanho do IPC hoje, né? que tem uma equipe lá de ju juristas, de advogados, né? Levando aquilo, sustentando, ajudando, fazendo a profilaxia. E o, e o gostoso... Você vai falando aí, eu vou vendo os itens aqui. Ah, ali. então pode ir falando, Porque aqui eu vou falar na fatologia. A importância de saber o direito Isso. para compreender com profundidade para direito. Não é, doutora Carla? Não Carol? tem outra forma. <laughs> pode falar. Não tem, porque... O Valdo colocou de propósito. Ele fazia com detalhismo, né? Uhum. Ele não colocou cosmo direito, como ele fez com cosmoética. ética. Uhum. Ele colocou para direito. A semelhança do para psiquismo. Uhum. O que é o para psiquismo, né? Uhum. É, é, são os atributos, não é isso que a gente tem, além dos seis, sentidos, são seis dos sentidos, né? Visão, audição e etc. Por isso que ele botou para, né? Você expande. Aí tem clareaudiência, não é isso? Clarividência. Para direito é a mesma lógica. É o direito e você vai extrapolar o direito, vai expandir, pegando o bom do direito, né? O que tem de produção. É, intrafísica da ciência para expandir e mais, trazer o que tem de verpom de lá para cá. Né? Mas é, existe muita coisa na história da humanidade benéfica para a história da humanidade que veio do direito. Né? Que, que a gente entende que, lógico, nós no passado, vamos dizer assim, né? a gente tentava é, trazer as ideias do para-direito e não conseguia. Então, a gente... Foi Fazer, o era Fazer o que é possível, né? Fazer o que era possível. Então, uma dessas é a história do constitucionalismo, a história dos princípios, da teoria do direito. Então, tem muita coisa. Que você começa a complexificar o raciocínio. Pode falar, doutora, colega. Tudo bem? É, bom, é, naquilo que o para direito converge com o direito, ou ao contrário, que o direito converge com o direito, a gente pode dizer que a gente está na linha da cosmoética. E aí, para isso, o direito é extremamente importante. E é a base. E a base vem da onde? Lá do direito romano, dos antigos jurisconsultos, que por sua vez beberam nas fontes da política grega. Esse, essas são as inspirações. Por outro lado, existem aspectos que são do direito, algumas leis, por exemplo, que elas não se coadunam com os princípios da paradireitologia. Então, por exemplo, pena de morte. Né? Nós temos que a vida é um valor. E a vida, ela é um valor extrafísico. Então é interessante, às vezes, até em salas de aula a gente pergunta: "A vida para você é um valor? Para quem a vida é um valor?". Todo mundo levanta a mão. Aí você pergunta: "Quem defende a pena de morte?". Todo eu mundo leva, quase falei, todo mundo levanta. Falei, "Então a vida não é um valor, né, para você? Porque como é que você vai aquilatar o quanto vale uma vida o quanto vale outra?". Então, nesse aspecto, nós trabalhamos o antagonismo direito para direito, mas o cerne da questão, questão para conscienciologia não tem por onde sair. É no direito que nós vamos encontrar os fundamentos básicos para que a gente possa ter essa compreensão. Então, claro, como a gente admite outras vidas, pode ser que em outras vidas a pessoa tenha tido uma vida excelente na área do direito, aprendeu muito e agora está fazendo outras áreas para poder aumentar a sua completude de conhecimento do cosmos, vamos assim dizer, de todas as linhas do conhecimento. Mas se a pessoa não acessa a sua memória integral ainda, ela não vai estar tá lembrando. Então, o ponto principal nessa questão é. Nós, em termos civistas, que somos do direito, temos a responsabilidade direta das especialidades cosmoeticologia para a direitologia. Então, não adianta querer levar essa responsabilidade para outras pessoas que não tenham essa área. Pode até ser que a pessoa já domine esse, essa linha do, de conhecimento da conscienciologia. Mas se nós não dominamos ainda, a responsabilidade é, é nossa. nossa. E essa frase é, é o conhecimento da... técnico. É o conhecimento é. técnico. Igual o consciência terapeuta. Isso, foi assim. Né? Então, a gente faz muito paralelo, né? Uhum. Pra pegar o bom exemplo, porque isso é um bom exemplo, né? Uma equipe da área de saúde, né, que precisa do conhecimento da saúde é. para detalhar e aprofundar muito mais uma especialidade da conscienciologia, consciencioterapia, né, Exatamente. que é obviamente que tá muito além. E essa frase aí que eu coloquei na na fatologia que você citou, Gisele, é, da importância de saber o direito para compreender com profundidade o para direito. Ela é do professor Valdo. Ah. Ele colocou no léxico, eu não sei se você colocou exatamente assim. E ele falava muito isso para a gente que a Carla comentou, né? Por isso que eu estava contando a nossa história, a nossa uhum. trajetória, né? Que ele foi devagar desassediando o grupo, né? Para falar: olha, a gente não foge, né? vocês têm responsabilidade, cadê os juristas? Precisa de um corpo de juristas consolidado, que é a questão da jurisprudência romana que somos nós do passado. O professor Valdo era do grupo, né? O professor Jaime, né, que desfumou recentemente, deve estar amparando aí <laughs> a turma, né? Ele é também do grupo de juristas de Roma que criou todo o corpus ali romano, né, da jurisprudência que tinha muita relação com o para-direito. Então, a gente estava ali no meio. Então, foi sovado com aquela paciência né, de Jó, fazendo desassédio para o grupo trabalhar, trabalhar em conjunto, e aí, a gente foi construindo aí. Então, teve, em 2003, a, a Cristina também, de novo, quando a gente mudou para Foz, ela teve a ideia do Conselho Jurídico da Unicim. Olha, vamos criar um conselho de advogados, um né? conselho de assistência jurídica da Conselho que a ideia era essa, era fazer a convergência para uhum. trabalhar com pareceres, com profilaxia, na verdade. Então, professor Valdo, a gente vê que no para direito também, eu não lembro se eu coloquei na fatologia, você que tá boa aí de achar, Gisele. <laughs> a, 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 nessa experiência toda e de assessoria da conscienciologia, é o trabalho preventivo então, a paradireitologia, a gente vê que o trabalho dos advogados, por isso que o conhecimento profundo do direito ajuda a aprofundar ainda mais o paradireito, que a gente trabalha com a prevenção do erro, a prevenção do contrafluxo, a prevenção do assédio, porque a, a ideia principal é levar a conscienciologia e isso tem muito contrafluxo, né? Tem Sim. muita onda contrária. Então você faz a prevenção porque o advogado ele tem esse raciocínio. A gente até comentou isso na rádio, né? Uma, a gente comentou algum momento lá que estava na rádio, Paula. É, ele tem esse raciocínio. Ele antevê, faz a prospectiva, né? A prevenção. Olha, se fizer assim, se não calçar desse jeito, pode dar A, B, C, D, E, F, G. Aí você calça. Aí não acontece nada. Brincava muito isso no IPC, né? Uhum. Porque o pessoal chega também, ainda continua essa mesma fala. Não precisa, vocês são exagerados, vocês estão assediados, né? vocês são terroristas. Uhum. Não, não é isso, não, gente. É que a gente vê, aí esclarece, porque a, a responsabilidade é de quem tem o conhecimento técnico. Sim. Então tem que explicar: olha, se fizer desse jeito, pode acontecer isso. Né? Então, o ideal é fazer desta maneira, porque você calça. E aí não acontece nada. Mas ainda é muito difícil, porque. Aí tem a cultura do jeitinho brasileiro. Né? Não tá sei se a, a professora Mônica está aí ainda. Ah, ela está ali. Queria dar. Deixa eu fazer um parênteses. Bem-vinda, professora Mônica, os teletertulianos poderem ouvir. Temos a honra <laughs> da presença da professora Mônica Cadiano, que é doutora da USP, pós-doutora, né? professora da USP da Mackenzie, que veio especialmente para o evento, para o primeiro simpósio né? internacional. E é a maior especialista né? do Brasil, do mundo, né? na área de entendimento e estudo, né, de democracia, processo político, corrupção, e está citada na enciclopédia da coseiologia, <laughs> né, no verbete lá do jeitinho brasileiro, que foi por acaso que eu encontrei a professora Mônica, eu falei, nossa, ela falou aqui, ó, negócio. Mas é isso, porque se não faz a prevenção, é, o brasileiro tem essa tendência do jeitinho brasileiro, está incorporado, está na realidade. Então acha ah, não precisa, a gente vai fazendo, depois chegar lá e conserta. E dá muito trabalho, porque o desassédio depois é muito maior. Então, assim, se fizesse tudo com prevenção e, e fazendo esse, essa base, calçando dessa maneira correta e tranquila, eu não sei, mas eu acho que 90% de reunião. E de problema que acontece, não teria. E aí teria espaço mental para a gente poder escrever mais livro, mais verbete, mais, mais. aula. Entendeu? E tem mais um ponto nessa questão. É, nós temos que levar em consideração o nosso é, o histórico de vidas passadas enquanto grupos. Se nós representamos os antigos grupos da monarquia, do clero, que eram os grupos que efetivamente estudavam para que a gente... Possa chegar nesse ponto hoje de conhecimento em que a gente consiga colocar um pouco o psiquismo nas nossas ações do dia a dia. Havia uma tendência nessa época de que quem editava a lei, executava a lei e era o próprio poder judiciário da lei. Não havia a, a separação dos poderes, não havia a separação para que houvesse um controle maior e uma interdependência maior. Então essa tendência de querer fazer tudo eu faço a lei e eu vejo como aplicar essa lei. Ah, mas essa lei não está boa agora. Esse critério aqui que foi colocado por um grupo especializado da conscienciolgia não está bom, Estou né? falando dos do nosso dia a dia. Então essa tendência ela existe muito. Então nós vemos às vezes certas situações e circunstâncias em que os órgãos técnicos falaram, as instâncias de poder da CCCI já decidiram grupalmente, e aí você tem as pessoas ainda inconformadas. Então, ok, a democracia é isso. Pode ficar inconformado por não ter tido a sua opinião, né? Naquele, sendo sendo válida naquele momento. Mas tem que compreender que o mundo mudou. A, o próprio Estado tem tripartição de poderes, tem divisão de poderes, nós temos que ter também. O poder para funcionar ele precisa ser equilibrado, ele precisa ser distribuído, que é o que o professor Valdo fez a vida inteira aqui com a gente. Né? Então, aquela história: vamos fazer 56%, vamos colocar 100 EPICONs no Conselho dos EPICONs, vamos colocar muita gente dando aula no internacional. Isso é distribuição de recursos de poder. Então, essa passagem, essa reciclagem intraconsciencial, nós temos que começar a trabalhar aqui na CCCI é, também. Isso que a gente está comentando, do trabalho preventivo do para-direito, né? da. É prospectiva mesmo Sim. então assim queremos ir para lá então vamos calçar tudo para conseguir chegar lá bem né e achei tá na patologia te... é na, na quarta linha de baixo para cima onde eu coloquei o embasamento da lei ah, sim. Então, assim, na hora que chega o intermissivista, que vem com todo esse conhecimento, com essa né? com essa pararesponsabilidade, esse para-dever, ele tem o raciocínio jurídico, e aí que, olha, gente, para quem não experimentou, eu recomendo. Porque quando você está com um amparo de função dessa área que você está convergindo, e o professor Valdo falava muito do ponte de Miranda, né? no caso brasileiro. Que o ponte de Miranda, em texto brasileiro recente, era assim, né? o cara era uma cabeça, né? morava perto lá, amigo uhum. do professor Valdo. Né? Então você vê um amparador desse nível, com esse raciocínio, a facilidade que ele vai ter de acoplamento para cérebro, cérebro, para conseguir ajudar né, o intermissivista com sim, nós aqui juristas, a captar. O que precisa ser feito? A perspectiva extrafísica, a cosmovisão. Né? Então, ele tem como, é, pela lógica, pela argumentação, pelas palavras, passar informação, porque a gente tem sinapse. É. E ele tem parasinapse. Por isso uhum. que tem que saber o direito para aprofundar o para direito. Vai facilitar uhum. a intercomunicação do amparo de função na área. É e o embasamento da lei, no caso específico do Brasil, vamos falar. Ele está associado aqui da fatologia à maniologia. Está lá na uhum. página. Vê se é página 4 aí de vocês. Na mania em que eu, O primeiro é, que eu coloquei lá é a evitação da mania do negocinho evolutivo. Negocinho evolutivo é o verbete do Fessovaldo, não é? ele falava de negocinho. Ni, negocinho evolutivo. <laughs> aí eu vou explicar. É. Que assim, o embasamento da lei, ele evita, né? Ali, ó, a mania, o corte da. Ele vai ajudar no corte da mania de justificar o uso do para direito visando desrespeitar o direito. Né? Por okay. que, que acontece que a gente observa? É, mais de uma vez, a pessoa ela não quer ter o trabalho, vamos dizer assim, o esforço para sair desse no do jeitinho brasileiro. Porque o jeitinho da brasileiro, o jeitinho brasileiro, né, que é o verbete, que a professora Mônica está citada, né? Ele fala que que foi a frase que ela colocou que é muito perfeito, né? É você se sobrepor à lei, ao direito. Então você vai fazer o que você quer. Você é a lei. Então são os aristocratas, né? Os autocratas do passado, a monarquia, né? Letar sem moar. Eu sou a lei. Então eu vou fazer. E aí, o jeitinho brasileiro, a pessoa continua isso. Olha, você fala, não, tem que chegar aqui tal tá hora, fazer assim. Não, não, mas eu quero chegar a hora tal, né? Uhum. Só, o Hegson gosta de falar só um minutinho. Né? O advogado fala, acabou o seu tempo. Aí ele fala, é só mais um minutinho. Aí fica mais meia hora. Veja, não é que eu gosto de falar, eu gosto de observar isso que as pessoas dizem assim, senão vai dar a impressão não, de tá que. Certo. É porque eu tenho um livro e eu fiz mestrado na linguagem da, do jeitinho brasileiro, da cultura do jeitinho brasileiro. As pessoas falam assim: Ah, você é mestre em jeitinho, não, presta atenção. <laughs> Eu não sou mestre em jeitinho, né? Eu fiz um estudo sobre a linguagem no meu mestrado. É diferente. Muita calma, né? Então, assim, não é que eu diga, eu gosto de falar um minutinho, mas assim existe uma tendência, né, o pessoal de determinadas áreas, quando você diz assim terminou e diz assim já estou terminando, só um minutinho, e aí bem hora depois você volta a perguntar se ele não poderia terminar. Eu né? E eu estou finalizando, né? Então, é o pessoal, que você vê lá no Congresso isso acontecer, né? Aí ele pede mais uma extensão lá do prazo, etc e tal, então é, é isso. Tem isso, isso que é importante reforçar. Porque se a López do jeitinho, do desrespeito às leis, aí vai das uhum. leis estatais até as leis sociais né, e tudo mais, é, ele tem muita ligação com o negocinho evolutivo, que é intraconsciencial. A pessoa que não respeita as leis aqui intrafísicas, seja a regra social ou a regra né, oficial do Estado, ela tem a tendência a querer fazer o que ela quer. Então vamos pensar, ela quer entrar na Comunex evoluída. Tem um aparador lá, né? Fazendo a para segurança da Comunex evoluída. Aí ela vai entrar. Aí ele fala: não, Gisele, ainda não pode. tá? Mas como não pode, né? Você sabe com quem um está falando? Ah, carteirada. <laughs> típico do advogado. É típico. Então, é mais ou menos por aí. Já está no raciocínio, uhum. na intraconsciencialidade, burlar. E aí, o um negócio evolutivo é se assim, Ele quer entrar na comunex evolutiva é, é evoluída. evoluída mas isso só vai entrar se você tiver mérito uhum. se você fez reciclagem é. está preparado para assistir a aula né tá autêntico tá fazendo concessão e o aparador tá lá Gisele ainda não mas como aí Ficar revoltado, né? quer fazer né? protesto extrafísico em frente da coma. Não, então, assim, é para a pessoa entender, ela precisa de mérito. O negocinho evolutivo ela querer negociar e tentar burlar né? a hierarquia, o processo evolutivo da maneira que ela bem entender. Isso começa pelo jeitinho. Para ela ver se ela dá jeitinho, aí, aí entra a cosmoética para direito. E para ver se ela. Embasa tudo na lei, porque se vai fazendo as coisas na base aí da né do jeito que quer, não está embasado na lei. E aí a argumentação vem assim: não, pela lei você tem que fazer assim, mas é que pelo para direito a coisa é muito. Você não está entendendo ao vislumbrando o cosmos, o negócio do para direito. E você está falando: não, estamos vislumbrando sim. sim, só que justamente para chegar você embasa não, não tem impeditivo. De fazer legalmente, né? Por que não fazer? Então, claro, né? Você quer falar? Olá, boa tarde. Parabéns pelo, pelo tema. Muito, muito intenso as energias aqui hoje. Está <laughs> é... começando sim pós, né, Fernando? Pois Você já é, tá. Pois é. Hoje eu estou com o Colo pensando Licurgo rodeando. O solo está tá solon é, tá a Carla solon. tá mostrando o solo onde atenas está acompanhando a semana toda aí pré semana pois é. de... os gregos é, Aqui na, na fatologia é, eu não, não não consegui contar quantas linhas é, gostaria que você associasse a transafetividade com o direito e o para direito fizesse essa uma síntese dessas três essa como é que ela transita, a transafetividade transita nesses conceitos, Sim. nesses dois conceitos? Como o Regson gosta muito de repetir, e eu ratifico e apoio, né, voto com o relator na linguagem jurídica, <laughs> né? O, a transafetividade é aquele conceito né, que o professor Valdo trouxe para a gente correr atrás. Né? Porque, assim, ele gosta de falar, é um valor ideal. Né? Assim, para ele e para mim também. Porque, assim. Consigo entender o conceito, né? é algo importante para a gente poder melhorar, qualificar, né? é, melhorar, é, atuar com psicossoma, né? sair das emoções de bicho para ter as emoções homeostáticas, né, os sentimentos elevados do psicossoma, para conseguir descartar o psicossoma, né, e finalmente virar com sexo livre, né? Então assim, eu entendo uma lógica da transafetividade nesse sentido, não precisar mais do sexo diário, né, porque a necessidade sexual é do soma, né? não é da consciência, nem né? do psicossoma, enfim. Então o valor ideal. E aí o direito? Aí vamos para o direito. O que que acontece hoje? Se a gente não fiz pesquisa de campo, né? Mas assim pelo senso comum, pelos jornais, pelo, pela vivência, o direito hoje ele está embasado na afetividade ou na vingança, no síndrome do injustiça. Se a gente pegar ele tá na emoção de bicho, na vingança né? e na síndrome do injusticeiro. Então as emoções são um parâmetro do direito. Emoção é parâmetro, porque assim, ele está na tentativa, vamos dizer. Existem, eu falei ontem, né, existem tentativas, existem ideias né, inatas, ideias boas, avançadas, que estão sendo colocadas no dia a dia do judiciário, no dia a dia hum. né, das áreas profissionais do direito, seja em que, em que setor você atue, que está caminhando. Está melhorando, mas ainda não é o ideal, ainda não é auto julgamento, né? conversa com o não é para a direita. Uhum. É, são vislumbres, assim, de alguns momentos do para direita. Então, é, o processo judiciário é só você ver né? o nosso STF conversando, julgando ali, né? de vez em quando tem o quê, né? uma briguinha, um debate acalorado, xingando, bem, né? Bem, Data vem, excelência, né? Congresso. Então, assim, você vai pegando. É emoção, não é ainda. É compreensão, intercompreensão. Procurar olhar a biografia de quem está ali do seu lado. Procurar entender, poxa, se eu estou trabalhando aqui no meio desse setor, né? Aí vamos desde o escrevente, pessoal que atende lá no contencioso, né, ou atende na, nas autarquias, nos ministérios, até poder judiciário lá dentro, né? Juiz, colegiado, supremo, afins, né, as consciências são, né? É, a lei da afinidade. Se está ali, tem alguma coisa. Paulobiográfico. Né, então, vai se reconciliar, né? Vai trabalhar em conjunto, não existe. Você vê isso, eu não vejo. Não. não consigo vislumbrar. Mas ainda, não. ainda, ainda, não, ainda mas não. Mas eu consigo perceber que alguns, né, conseguem manter uma certa serenidade, uma lucidez, um raciocínio. Então, você, você poderia aprofundar também nessa, nessa linha sobre os mecanismos, as formas de como o direito utiliza para reeducar. É, Isso, as, as consciências intrafísicas assim que passa desde a punição, vingança, né, é, até eu não sei quais as outras formas mais mais progressistas, mais evoluídas que o direito tem de de reeducação, assim, então, reinserção. Né? É, nossa, é gostou esse tema, né? Porque é complexo. Mas assim, aí só para finalizar a transefetividade, o que, que acontece? É, o para-direito com a transafetividade, ele vai trabalhar com esse processo de reconciliação, de intercompreensão, porque vai pegar a ficha evolutiva. Então, para começar aí, você pega. No, no direito intrafísico, alguém pega a FEP, só por aí já acabou, né, Carlos? Só aí já não tem. O para-direito mesmo não tem. A, gente, a FEP é, é ficha... A FEP, sim, é, só que é uma FEP diferente com coisas é, né? dizer É o BO intrafísico, é o boletim só. de ocorrência físico, não é o para-BO. Né? Porque a, a ficha, FEP é ficha evolutiva pessoal. Sim, sim. Então, é o que o evoluciólogo faz. Então, para direito realmente 100%, é do evoluciólogo para cima, né? Sim. Então, a gente está tá tentando chegar lá. Então, um, uma coisa, por exemplo, para se trabalhar no, na paradireitologia, como que você vai começar a detalhar a ficha evolutiva pessoal? Então vou pegar a Gisele e começar a detalhar. Deixa eu ver teus atenuantes, teus agravantes, hum. Gisele. Vamos colocar os critérios de atenuantes e agravantes é seus segundo na a lei de, italiano, de né? Não, na não, não não é lei italiana não. não. É lei de levantamento da da para entender por que Não, Não, estou é... falando do direito, não no para ah, direito. Ah, não, do direito sim. É. Mas não, mas no direito é porque tem que é, é, vamos dizer, relativizar porque não é tão assim que existem Mecanismos já assim, por exemplo, tem a conciliação, tem a mediação sabe tem a justiça restaurativa que está tentando então tem, tem me contraponto com a piora que indo, né? com a piora da, ah. da punição que eu falo às vezes o pessoal matou aqui roubou ali aí vai parece que, contabilizando é porque, é, uma, assim, situações é para porque... para ter a punição devida é. de acordo sabe esse, e aí e aí o, o eu coloquei ali em algum local a para criminologia que vale a pena ler o verbete do professor Valdo para criminologia que ele falou para gente né Carla olha os advogados e os juristas, quem trabalha com para-direito, precisa ser especialista em doutor em criminologia e para-criminologia. Porque o para-direito vai trabalhar diretamente com a congelândia. Fatologia 5. Fatologia linha 5 ali, que a Paula está colocando. Isso, ó, o foco na compreensão da criminologia. Aí né? aí você tem né? a transafetividade aí, por quê? Você o que, que é a Congel e a criminologia para a criminologia? Simplesmente as consciências que não estão raciocinando, se a gente traduzir assim, bem sim, não tem lucidez ainda, não tem serenidade, ainda está com o apêndice caudal né, recém retirado, né, ainda é bicho, uhum. e ainda tem esse processo instintivo. Então precisa entender esse processo instintivo. Ela não está ainda na, na afetividade de que vê, olha, se o meu colega aqui me matou no passado, na outra vida. Se eu quero trabalhar cosmoética, existe um valor super. que é o um mega valor, que é ajudar todo mundo, né? fazer interassistência e esclarecimento, que é o que o professor Valdo fazia com a gente. Então, quem foi o meu algoz do passado, recente algoz hoje, né? eu tenho que fazer a reconciliação, eu tenho que ajudar. Ou se foi meu algoz do passado, porque eu fui algoz. Porque algoz e vítima, olha, uhum. se você está se sentindo vítima de alguém, o algoz é porque você já não tem a ficha, aí é que está o negócio de fazer uhum. o levantamento. A da já, existe. já existe interprisão, porque você foi algoz no passado. Aí a psicologia explica, uhum. né? Aqui, tem a tríade, né? É um triângulo que tem vítima-algoz. E aí não sai daquele fluxo de interprisão, porque a pessoa quer se manter vítima porque ainda tem muita ligação com o gosto. Na hora que você é, compreende, você fala: não vou te ajudar porque gosto de consciência de todo mundo, né? E tal, você está se libertando. E aí isso isso é direito. É aí, isso é para direito. Né? Hoje você fala: ah, hoje acordei gostando e amanhã não é isso. A gente com esse conhecimento da ficha evolutiva, do perfil, você começa a compreender aquele traço de maturidade do outro. Então, ainda que você parapsicamente tenha percebido que tenha uma relação de vítima ao goz, você não vai se prender mais nisso. Às vezes, as pessoas vão te cobrar, mas você vai ficar tranquilo com relação àquela cobrança, porque você já compreendeu qual foi a imaturidade que ocasionou aquele problema com a outra consciência e aí nessa hora que vem o perdão então perdão não é um ato tão simples assim Bom. ah eu perdoei não você perdoa realmente quando você compreende a imaturidade do outro e como medir isso no direito né é como gato como... e cachorro a gente não ama os nossos pets não, não. e eles não fazem bobagens o meu gato por exemplo ontem fugiu de novo quase matou meu o Eduardo do coração ele é rebelde o que você que vai fazer? Você não vai compreender? Você não vai sair atrás do gato? Não vai tratar o gato? Aí você vai dizer, não, não entra mais em casa porque você foge. É a mesma coisa com relação às consciências humanas. Então, há certas imaturidades que a gente não vai... Que, a, a, que se você compreende, você consegue promover esse perdão. E aí, assim, teve um caso que aconteceu recente, que eu fico me perguntando o quanto que o direito não ajudou essa pessoa. Vocês não acham que aquele promotor, o procurador-geral da República, o Dr. Rodrigo Janot, ele não foi freado no momento em que ele queria matar o ministro do Supremo, pela própria questão cognitiva dele, que ele fala, não, eu não matei porque o bom senso veio na minha cabeça. Ele já tinha, a partir do direito, uma cognição de que ele, sendo representante da lei, não poderia fazer isso. Então isso é seríssimo. É isso, é, isso é seríssimo. Então, para mim me calou profundamente essa condição do procurador-geral, que é a pessoa responsável em fiscalizar a lei, que atuou muito na operação Lava Jato, ter esse instinto. Ele teve o instinto, mas ele conseguiu refrear. Então, não há crime, mas ele teve a intencionalidade. Mas olha que bacana ele refreou a Parece... tempo. É, saiu da paracriminologia. Saiu. É. Mas queria... no direito, só para encerrar. Aí, ah, desculpa, no direito. É, só é, tem prov... Tem questões. Só para encerrar ali com o Fernando, assim, tem justiça restaurativa que trabalha com a questão né, da vítima e o gosto, ficar frente a frente, para começar a entender. Por que, que é, a pessoa que está sendo ali julgada fez um crime com a outra? E aí eles têm um trabalho que está começando a coisa a funcionar, né, de, dessa questão de começar a perdoar. E aí eles têm, têm feito várias pesquisas, né, mostrando que quando começa essa conversa começa esse diálogo a, a própria pessoa né, que foi vítima, ela entende o outro e aí Sim. começa assim a E Depois desse entendimento tem a pena diminuída, retirada, lutou por fora. Aí é. aí é muito complexo porque tem vários tipos de pena, porque a punição pode ser né, privativa de liberdade, ah, aí pode é. ser prestação de serviço. Não, só aproveitando não... Esse, esse caso aí do Janô que ela falou, já saiu uma manchete aí de que ele mentiu. Ele não estava. Naquele dia, lá, em Brasília. É, Ele estava em BH naquele dia. Ah, é? Só por voltou. Vez, se é fake ou verdade? Vários é, dias depois. É. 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 Mas é marketing por livro. Já é, vendeu pode, o livro, pode já deve estar na, na segunda edição, aí. com certeza é marketing. E eu queria aproveitar, né não sei se é a minha vez aí. É, não sei por que está me causando uma certa é, confusão aqui na, na definição. Né, porque. Aí você fala que são princípios holofilosóficos, fundamentos da especialidade para a direitologia. Não sei por que está tá na minha cabeça separando. Ah, um princípio de uma ciência se confunde com o objeto de estudo, o para-direito, a, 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 os princípios que regem as relações das, das consciências, que é objeto dessa estudo dessa especialidade eles se confundem ou, ou tem uma separação eu fiquei eu fiquei confuso assim eu posso dizer então que princípios do para-direito, que são os princípios da própria paradireitologia que norteiam esses norteadores essenciais de direito de Thames, ah, de quem é, é da própria ciência são de, de, de outras consciências eu fiquei fiquei meio perdido nessa Nessa condição, assim, não sei se estou faltando, se é a minha própria ignorância. Claro, claro, a minha ignorância, com certeza, tá que eu não sou estudante disso aí. Só para você me ajudar um pouco. Não, não, você está verbalizando o cerne justamente da questão toda que gerou o verbete. Que é assim: é, a, a partir da, do estudo da principiologia. É, a gente comenta sempre, assim, está fazendo a sistematização dos princípios da conscienciologia. Porque, assim, é, você tem a ciência conscienciologia, ela tem uma série de princípios. A enciclopédia a Sessão Principiologia uhum. né, é, reflete exatamente isso. Se você pegar a Sessão Principiologia, aí, vocês me corrijam se tiver uma coisa errada. Né? Ela tem vários princípios ali. Só que se você começar a olhar, são princípios das especialidades da Conscienciologia que estão ali misturados. Sim. Então, são quantas especialidades? Hoje? 300, 500? 700, 700 e pouco, né? Nos 700 experimentos são 70. Não, definidas. É é. Definidas são quase 400. Isso. Mas já o pessoal está trabalhando no dicionário para pelo menos é, definir. Umas Mais. 900. É, tá. pois é, né? Então, assim, mas as especialidades são para a gente entender como a gente funciona. Em última análise, como a consciência funciona. Então, se você pega isso, existem os princípios da ciência. Toda ciência tem princípios. E em cada especialidade, você tem os princípios específicos da especialidade. Que é para a pessoa começar a entender como ela funciona. Então, na Cosmoética, especificamente, a gente começou a sistematizar os princípios cosmoéticos, que são da especialidade Cosmoeticologia. Okay. Então, eu estava comentando no início, a gente então, tem perfeito. 102, não fechou 700. Mas o que, que a gente faz com isso, né? a gente começa a aplicar no dia a dia para eu ver se aquele norteador de uma conduta que é correta, que é cosmoética, ela está sendo concretizada. Os princípios, eles são para isso, para te dar um paradigma, um, né, um norte de análise da sua manifestação consciencial. Então, tem o um princípio lá, é isso que eu gosto de comentar, é isso que é, é bem didático, o princípio da descrença, é o princípio da ciência. Então, não acredite em nada, Experimente né? e depois reflita sobre as suas experiências, para ver se tem lógica ou não tem lógica. Isso é um princípio da ciência. Dentro desse princípio, você pode colocar princípio cosmoético: o menos doente ajuda o mais doente. Então, nessa questão que a gente está debatendo, por exemplo, da criminologia, da congel, quem que é menos doente? O assistente, né? É, deveria ser. O magistrado, o advogado, né, o promotor, o defensor. Então, ele colocaria lá, a ah, princípio da descrença, eu tenho que ter criticidade, racionalidade em tudo que eu faço na minha área. Então, tá lá, sendo uma pessoa julgada por um crime, e ele tem que se questionar. Deixa eu ver se isso está correto, deixa eu ver se as provas são corretas, se tem né, autenticidade. Ele está criticando para chegar na verdade. Por quê? Aí ele raciocina. Porque eu sou, sou termicivista e eu aplico o princípio cosmoético na minha profissão de o menos doente ajudar o mais doente. Então, se eu sou menos doente porque eu tenho mais lucidez daquele grupo, eu vou tentar ajudar. Fazer o melhor. Né? Oi? Fazer o melhor. Fazer o melhor. Aí é o princípio lá né, de que aconteça o melhor uhum. e maximização dos esforços. Você vê que tem três princípios cosmoéticos numa conduta com o princípio da descrença. Aí tá, aí vamos para os princípios do para-direito. Aí, além disso, ele vai também associar o princípio do para-direito, por isso que está elencado lá no final. Ele vai me dar um norte para eu conseguir concretizar isso e fazer uma correlação aqui do grupo, para o grupo poder né, funcionar, se harmonizar, se entender, etc. Então, por exemplo, pega um princípio do direito. Ele pega lá. É, princípio da ampla defesa, né? Então, se eu sou menos doente, que eu vou ajudar... Olha o raciocínio como é que é. Se eu sou menos doente, que vai ajudar o mais doente, que aconteça o melhor para todos, né? Vou me empenhar ao máximo para promover um ambiente ali energético, de holopensene, para que haja o princípio do para-direito, da ampla defesa, direito, né? Ampla defesa, para que num princípio do para-direito, aquela consciência que está ali na interprisão com a outra há tempos, ela consiga se reconciliar. Porque o momento é ali. Da careação, da paracariação, de desacediar as consciências. Olha só, você está lá paradinho, né, atuando técnico, e olha, a enxurrada, né? De princípios, para quê? Para que você consiga se manter ali sereno, ajudar com a parte técnica, com a parte né, extrafísica, com os amparadores, para desatar o nó. Então, assim, os princípios do paradireito, né, eles são o quê? Eles são pilares né, filosóficos por isso, que vai te ajudar a raciocinar como consciência e aplicando o pilar do paradigma consciencial no dia a dia, no caso, na hora. Ele vai fundamentar a paradireitologia, por quê? Porque, como a gente tem muita especialidade, você precisa ter um norte de análise de comportamento. Então, a paradireitologia precisa ter esse norte para se funcionar. É igual a consciência e a conscienciometria, né? Você tem os dois juntos, mas cada um faz de uma maneira okay. e se complementando. Então é isso e, mesmo, né? é Então é, isso. é isso mesmo, Dá né? mais lucidez. Ah. Ah. Por quê? Porque a paradireitologia, ela é a especialidade da cosmoeticologia. Então, ela precisa se estruturar. Esse é o próximo verbete, tá? Cotejo cosmoética e para direito. É. E aí ele vai ajudar você né, a entender as orientações, preceito, são as orientações que tem no cosmos, né? quem é que vai ressomar, quem é que não uhum. vai ressomar, qual que é o país que está assim, está assado. Ditames são as ordens da, da lei, os avisos da lei, os avisos. Né? Olha, Gisele, antes de você ressomar, você vai ressomar na sua família lá. Então vou te avisar o seguinte, ó, pode ser que você caia, né, escorregue um pouquinho em tal período, sei lá, porque, né, a tua mãe, teu pai, teus irmãos, né, você está fazendo uma reconciliação ali. Então é importante você ficar atenta, né, para não, não sair no mesmo erro, você lá no intermissivo. né. Então isso aí é um, é um aviso, né, vamos dizer que tem a ver com a ordem do cosmos. Aí as paralelas, para deveres, etc para a responsabilidade. Todos esses princípios, eles estão é, embasados nos princípios cosmoéticos, porque é, pela estrutura os princípios cosmoéticos, eles são os princípios da ciência conscienciologia. Então, né, como tese, ele vai embasar qualquer princípio de qualquer especialidade da conscienciologia também. Adriana, ah. Adriana e deixa tem outra lá. questão, deixa, não, muitos de deixa lá. É só comentar, é só é complementando. Tá não, tudo bem. Pode, pode continuar. <laughs> Era só para fechar aqui, a questão. É, muitos deles, a gente só tem uma descrição. Né? Existe alguma, algum colega, algum grupo trabalhando, é, é. na alguma obra para elencar tudo isso e esclarecer a respeito de cada um? Você é. eu, eu sabe de alguma coisa? Eu, eu, eu tenho aqui a definição, eu vou publicar em algum lugar, é. <laughs> né? que é para explicar, tá? Mas a ideia é essa. Justamente, são muitos, né? São, ó, são é justamente antenas. ali, ó. Por exemplo, na é a página 5. Alguns têm verbete já. Isso. Né? Alguns do para-direito, da para Paradireitologia, eu, é, eu acho que foi no verbete do professor Valdo, Principiologia, mas eu não tenho certeza, eu vou ter que checar depois. Em que ele listou um monte de princípio, e aí eu, eu fiz a mesma coisa do 700. Falei, ah, esse é da Paradireitologia, esse é da Paradireitologia. E aí eu elenquei lá, os 48, tá? Foi então foi de algum local. Eu acho que foi da principiologia. Mas como a ideia é explicar cada um deles depois num artigo, né, numa publicação, alguma coisa, é, ele, vai, ele vai ser porque no verbete não dá, né, para você explicar. Estaremos tudo assim. aguardando, né, Luiz? É, vai ser um próximo. Não ainda disso, não, né? Projeto a ideia também é o pessoal da paradireitologia fazer um grupo aqui para a gente estar, igual a gente está fazendo a né? A, a parte da principiologia, a paradireitologia também sistematizar um grupo para criar né, a, o desenvolvimento aí da principiologia paradireitológica. Certinho? Professora. Mais ou por menos. Favor. Bom, eu sou Mônica Herman Cagiano. Ah, Estou aqui por causa. Agora ligado. Estou aqui por causa do lançamento do livro da Carla e na realidade estou aqui agora no para ouvir realmente a Adriana e uh, o que me chamou a atenção foram dois pontos. O o livro do Jano. <laughs> O, o fato, uh, ele na realidade, uh, à luz do direito, a meu ver, ele não praticou qualquer crime. Tenha ele estado em Brasília ou em BH, mas ele não praticou nenhum crime. Ele não matou, não tirou o revólver, não absolutamente nada, à luz do direito. No entanto, ele mostrou determinada periculosidade ao risco, e o risco é que foi, pelo menos à luz do direito, houve uma tentativa de eliminar o risco. Ah, como é que isto é o que eu não entendi e é, como é que isto é visto no para-direito? Se para o direito, direito em si, não há crime praticado e, portanto, não há sanção. O para-direito, como é que vê isto? O que eu realmente não entendi. E o segundo questionamento é um, os princípios e valores. Para mim, é a mesma coisa. Na realidade, nós temos valores que são subjacentes a uma determinada sociedade, comunidade, e esses valores são os princípios que vão guiar. Um, em direito constitucional, no constitucionalismo, que é a minha especialidade, por hora... Né? Enquanto tivermos <laughs> uma Constituição escrita, pelo menos rígida e escrita com rótulo Constituição. Mas um, para mim, na realidade, esses valores são os princípios que são adotados pelo, acolhidos pelo Constituinte ou não de forma expressa. Então, é o direito natural que nós estávamos falando, é um direito uh, supraconstitucional, acima da Constituição, mas, na realidade, são princípios que estão baseados nos valores de regência de uma determinada sociedade num determinado momento histórico. Qual é a diferença entre princípios e valores? na visão de vocês ou na visão da Adriana que na realidade está hoje em dia respondendo e hoje é a vez dela apesar é, o da, da carga hoje aqui sou eu professora ah, mas são duas questões que realmente hum, acho que eu fiquei em dúvida e eu gostaria de uh, ter um pouquinho mais de esclarecimento obrigada Olha, você vê que a professora Mônica acabou de dar um exemplo de tudo que mais ou menos a gente está falando até agora. Muito obrigada, professora Mônica, que é o é. seguinte, né, para entender bem o para direito, você precisa entender com profundidade o direito. Voltamos você veja o um exemplo dela. É exatamente isso. Muito obrigada, professora Mônica, Eu só vai ajudar o grupo todo. Por quê? Olha a pergunta, né? Como é que ela tem o conhecimento técnico tanto do direito e também do para paradireito, professora Mônica, porque a senhora está raciocinando aí bem para paradireitologicamente. Então, assim, respondendo à primeira pergunta, né? Tem o um verbete do professor, que é o caso do Janô, não é Sim. isso? Sim. Na... Tem o um verbete do professor Valdo que está na remissiologia, que é o segundo, que é para criminologia. Então, nesse verbete, ele define e ele responde bem esse questionamento: que, é assim, pelo direito, né, realmente não houve crime. Mas, oi? Mas, pela, pela, pelo paradigma consciencial e pelo direito houve um crime. Então, por quê? Se lê o verbete para a criminologia, como existe dentro do pilar do paradigma consciencial a questão da pensenidade, das bioenergias, da multidimensionalidade, na hora que ele pensou em fazer esse ato que ia tirar a vida, que é, o, é um bem super valioso, como a Carla lembrou no início, né? que é a vida consciencial, né? a manifestação do na hora que ele pensou, ele já estava. Com conciences assediadoras. Então, ele já estava no âmbito da paracriminologia, porque ele estava pensenizando em cometer um ato que ia retirar a vida de uma outra pessoa. Ele não estava amparando essa pessoa, né, na nossa linguagem. Ele não estava fazendo aquilo que a gente estava comentando transafetividade, assistência, né, ajudar a outra a compreender. Pode colocar. E ele tinha já a intenção. Então, dentro da paracriminologia, na hora que você tem intenção de fazer algo que vai prejudicar o outro, e mais ainda, no caso, né, retirar a vida da consciência que está ali, que é a grande oportunidade dela de evoluir, de estar de consim, né, porque na hora que está de consim, você tem mais tempo de raciocinar, de se entender, de modificar os trafares, né, de. de te, ver os trafazes que você tem para melhorar, né? você fazer todo esse processo de reciclagem que a gente comenta, intraconsciencial, que é o que vai fazer a gente melhorar e evoluir na escala, na hora que ele já teve essa intenção, ele já estava com os assediadores e ele já estava com o mega assediador do país e do mundo. Porque, olha a repercussão, apesar de não, pelo direito não ter sido crime, a repercussão que isso está gerando no país... E no mundo. Então, ele está dando mau exemplo. Então, assim, ele... Aí, pegando o princípio da cosmoeticologia, né, ou o princípio do exemplarismo pessoal, ele está dando o princípio do anti-exemplarismo. E já teve caso hoje, né ontem, que alguém se inspirou nele. Para atingir uma juíza. Exatamente, é né? então, que ia falar. Foi, não, é só isso mesmo. Foi um procurador que está preso, né? E que ele não concordava lá com a juíza e ele falou que ia fazer o que o João não conseguiu fazer, né? Que a intenção dele era matar a juíza. Ele deu uma facada no pescoço da juíza, ela foi internada, etc e tal. Então esse é o anti-exemplo que ele está dando para as pessoas, né? Então aí, só, só aí pela, pelo já o efeito, um efeito já logo em seguida a repercussão, já mostra que pela paradireitologia já houve uma paracriminologia, criminologia ele já tem na FEP dele, ele já criou mais uma interprisão, e que vamos esperar agora jogar. Para a gente não entrar nessa, né vamos agora, nós, termos civistas, ficarmos amparados. E procurar, né? Aí que o professor Valdo fala, jogar as melhores energias, procurar ver os trafores que ele já fez, né, as coisas positivas que ele já atuou, para ajudar a reverter essa questão, né, para ver se a gente contribui. E tem um ponto que eu acho que é, é o que eu achei bonito de pensar, que foi esse refreamento pelo direito. E esse refreamento pelo direito. Provavelmente veio porque naquele momento ele teve o direito de ter também um amparo que atuou providencialmente com relação a ele, porque se for fato ele disse que também te, queria tirar a própria vida. Então imagina a situação: ele tiraria a vida de uma pessoa e tiraria a própria vida dele, e na contrapartida o amparo de função do Gilmar Mendes. Isso tem que ser pensado. Isso mostra que tanto o ministro como ele tiveram amparo para que não ocorresse naquele momento a interprisão grupocármica. Então, provavelmente, os dois têm muito que se ajustar ainda, se reconciliar. E esse fato dele ter que trabalhar perto do ministro e vice-versa é perfeito. Só que chegou num ponto que a coisa não deu mais. Então, a gente já sabe, nessa vida. Não tem mais como os dois se reconciliarem, mas ainda foi um mal menor se realmente essa foi a tentativa dele. Olha é só, aí só para desculpa, só mais a questão. Não sei se a senhora tem o é, conhecimento da ideia de pensne, porque dentro da, da consciocologia nós temos a questão da manifestação da consciência que somos todos nós. E essa manifestação, ela acontece não só quando existe um ato físico, mas através das energias. Se a gente está pensando ou tem a intenção de prejudicar alguém, a gente, de certa forma, já está prejudicando. Então, o delito, né, o ato, sei lá como é que chama, é, já, já existe, mesmo que fisicamente não esteja Bem acontecendo. Né? Bem lembrado. Amanhã na palestra, eu vou dar esse. Essa. O Rex hoje também acho que vai falar, para o pessoal que não, não, te, não entende a consciologia. Aí, se a gente puder. É de toda vez que nós falarmos um neologismo que alguém não entender da consciologia pergunta. E, ou se a gente falar alguma coisa do direito que. Para quem não é do direito de não entender, pergunta também. Porque nós também estamos aprendendo a lidar com todas essas linhas de conhecimento juntos. Então vai ter que perguntar toda hora, né? Vocês só falam de direito? É o jurídique, né? Ó, o tá, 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 vamos à tá, segunda pergunta para a gente Para encerrar esse pedaço da pergunta só, se pegar a princípio, ó. A gente poderia colocar como hipótese, professora, assim, na página lá, ó. Tem o princípio 43. Que é um princípio do direito, né? Mas aí, nesse caso, a gente está de propósito colocando o princípio do paradireito, que é para juntar esses pilares do paradigma consciencial, princípio do respeito ao livre-arbítrio. Então uhum. você vê, uma paradora está ali, né? o cara está querendo cometer o crime, você fala assim, não, mas ele tem que ir. E tentando uhum. fazer a contenção, porque não posso invadir o livre-arbítrio. E aí conjuga lá, o princípio dos 15 minutos de espera. Que não é, é, é o caso do professor Valdo, mas para analisar o. Estudo de caso, né? De repente, o um parador ele conseguiu ali. Vou aplicar esse princípio do paradigma. Assim, Vamos jogar a cognição dele para ele respirar 15 minutos, 5 segundos, para não Ellen. fazer o ato. Aí você... Olha, faltou a resposta à segunda pergunta, que Isso, eu também estou interessado. Tá? Eu vou responder, eu vou responder só já já. <laughs> só um que é o valor e o princípio, né? Eu vou. É, o princípio o valor, a professora deu a aula, amanhã eu vou explicar melhor né, a relação do direito e do para-direito, dos princípios e valores, mas é isso, o princípio ele tem por trás, é, e, e essa técnica eu estou trazendo do direito para o para-direito, e para a cosmoética também, para a Princípios são frases gerais, né? É, genéricas Que norteiam, assim, sei lá, o princípio da descrença. Não acredite em nada, nem mesmo no que eu vi aqui. Por detrás dessas frases existem esses valores, isso que é considerado importante pela consciência, pelo grupo, pela sociedade. Então, na Constituição tem os princípios lá e que por detrás tem isso que é considerado importante, por exemplo, a vida, a dignidade, a integridade, etc., que o princípio ele está vindo para proteger. Para quê? Para que eu leia aquele princípio. E eu respeito. E eu concretizo o que é importante por trás. O Rexon vai fazer a mega síntese, que ele é o parapedagogo, ele sabe fazer a mega síntese. Eu não sei se é a mega síntese. É porque a ideia que a gente tem, a gente estudou para poder delimitar isso, é que o valor ele é um conceito. Né? Então, por exemplo, racionalidade, discernimento são conceitos. E aí você precisa de algum enunciado né, que, é, que permita você realizar esse conceito. Então, quando você tem, por exemplo, racionalidade, como ele é um conceito genérico muito amplo, você tem lá o princípio da descrença que é não acredite em nada, nem mesmo do que lhe informarem aqui. Então, esse é um enunciado que facilita, né, é, Ajuda você a concretizar aquele valor para não se perder. Tá? Mas como é que eu faço para exercitar ou implementar essa, esse valor da racionalidade? Ah, um dos prim, um dois que são vários que podem ajudar esse aqui, né? E depois do princípio, a gente tem as regras, que aí elas são mais concretas. Faça isso, não faça isso, etc e tal. Por exemplo, para o valor racionalidade, você pode aplicar o princípio da descrença. Então, quanto maior a sua descrenciologia, mais racional você vai ficando. E aquele seu valor vai sendo burilado ao longo do tempo. Okay. Nós vamos caminhar agora, então, com as perguntas dos teleteutolianos, depois a gente volta para vocês. Lá de Porto Alegre. Oi, eu estava chegando, eu queria falar sobre os valores. Posso? Pode, pode falar. É, Então, essa questão dos princípios e valores é uma coisa que gera bastante... Eu estava escutando no celular, Chiquita. Então, é, gera muita, muita discussão a respeito disso. Né? Mas os princípios são diferentes dos valores. A pessoa pode ter os princípios intermissivos e ter valores intraconscienciais daqui da... da... Né, da nossa da nossa conviviologia, aí como é que ela melhora isso à medida que ela vai recuperando os cons dos princípios que ela tem. Então assim, os valores são é, qualificadores, né? Que pode ser positivo, pode ser negativo. Isso é valor. Agora os princípios não são sempre positivos, né? Os princípios intermissivos. E aí a gente vai analisando nesse sentido e vê que a, a na questão dos princípios, os valores eles têm muito a ver com a psicossomática. e um os princípios têm a ver com a mental somática. Então assim ó, quando você vê a central da, a central da fraternidade ela está ligada aos valores da consciência e quando você vê os princípios ele está ligado à central do como é que é aquela mental é somática é então da mega fraternidade os valores eu da, não é do. soma? da é? verdade. Da verdade. Isso. E o da energia com a central da energia. Então, se você pensar que tu tem os princípios e valores equalizados, né, você vai fazer uma ação através das suas energias. E aí você está toda equalizada. Entendeu? Pelo menos é assim que eu entendo, entendeu? Ah, eu vou dar um exemplo para para ilustrar para. Para o pessoal aí, os Téli Tertulianos também, que a gente trabalha isso muito lá na Cosmoet, né? para o dia a dia, para os valores e os princípios. Então, como o Hegelson disse, né? o, o valor é aquilo que você considera importante, e aí você tem uma frase que vai te ajudar no comportamento a concretizar aquilo que você acha importante. Então, se você pegar ali, por exemplo, tem o princípio. 25 que eu coloquei lá do, como hipótese do princípio do para-direito, que é o princípio da pontualidade cosmoética, que é o. Né, algumas pessoas presentes aqui são é, precisas. Então, a pessoa que é pontual, ela vai procurar identificar o que ela considera importante por trás dessa. Pontualidade, que é chegar no horário, né? Nos lugares, e aí pelo para-direito é chegar antes do horário marcado. Eu tô falando porque esse aqui é o meu desafio, né? Então, assim, você chegar antes. Então, se o horário é meio-dia, né? A gente fala para o professor, né? Você tem que chegar uma hora, uma hora e meia antes. Por quê? Porque você tem algumas coisas que você vai colocar que são consideradas importantes em práticas. Então, por exemplo, você instalar o campo, quer fazer um desacerto. Desassédio. desassédio é um valor. Né? Então você está o campo é, multidimensionalidade. Você saber que está interagindo o tempo todo né? e bioenergias. Então, se você chegar antes, você está fazendo a profilaxia do ambiente, a profilaxia do assédio. Então, é uma profilaxia da paracriminologia que né? é a para segurança, que você tinha para -segurança. No Então, você tem o valor da segurança, o valor da parasegurança, o valor da serenidade. Que aí, no caso da, do. do o docente, né? Ele vai ficar calmo para poder dar aula, dar multidimensionalidade, porque ele vai poder interagir com os amparadores e assim vai. Né? Então, Posso dar um exemplo dentro disso? Ontem, é, no final da noite, a professora Adriana, a Patrícia, nós fomos ali no auditório onde vai ser o evento. Por quê? Porque durante a semana toda o auditório congregou um evento sobre suplementos para porcos. Uhum. comida que se dá para porcos, para a matança dos porcos, 300 pessoas. Logo, a energia do ambiente, ela estava tendendo ao abatedouro dos animais. Então, precisávamos ir lá com as nossas pra energias fraternas, exteriorizar e tudo mais, e preparar, né? no caso, a Adriana e a Patrícia ficaram lá até a madrugada, que eu sei, porque recebi mensagem delas bem às duas e meia da manhã, fazendo isso então essa isso é um valor que é o da desassedialidade colocada colocada em não, o que ela acabou de falar no exemplo. O seu... princípio o... da desassedialidade, e... você pode usar, por exemplo, a descrença, que você Não, vai testar. O... O que Hoje você vocês viu... têm que chegar lá e, e ver e contar para gente se o ambiente está mais para o suplemento dos porcos ou se está mais para o ambiente do nosso evento. Você pode pegar ali na, na elencologia dos 48, além desses que a Carla falou, você pega o cinco, princípio da assunção das para-responsabilidades. Se eu tenho a responsabilidade a para a responsabilidade de segurança lá também, né? de é, estar epicentrando o evento junto com várias pessoas, eu estou percebendo que tem que ir lá ficar lá para ajudar, né? fazer o desassédio, a profilaxia. Eu, nesse caso eu cumpri esse princípio da, eu, da eu, assunção eu... da para-responsável é porque assim, ele não é isso que é gostoso do raciocínio principiológico, em qualquer especialidade não é um, não, não, não são dois uhum. dependendo do caso da situação e do que você está identificando, né, que tem que trabalhar na intraconsciencialidade, é uma conjugação de princípios que você vai falar, ó, nesse caso aqui, eu acho, no caso que a Carla está comentando, para mim, assunção da para responsabilidade. Princípio da causa e efeito. Se eu sei que existe um princípio que uma ação, né, ou, quer dizer, um efeito. Tem uma causa anterior que gerou, né? Isso é do direito que está no para -direito. Imagina se eu não vou lá, né? E a Patrícia também não vai lá, qual é o efeito que vai dar? Não, então eu tenho que concretizar esse princípio, que eu tenho que gerar uma causa homeostática para dar um efeito, um resultado então, eu pode... saudável. Né? Então, eu vou usar dizer... o princípio do para-direito para a gente fazer as perguntas é dos deliberturianos, que nós falamos. <laughs> Só 20 minutos, só um minuto, por favor. Ah, senão não para. Lá de Porto Alegre, ela pede para você explicar um pouquinho da exemplologia. Você já falou um pouco sobre isso? Os dois exemplos, na página 5. Princípios gerais do para direito, que é o primeiro exemplo. Exemplologia princípios gerais do para-direito aqueles sistematizadores da especialidade consensológica. então é para-direito aqui é no sinônimo de para-direitologia né que é a uhum. especialidade é para-direito lato senso então assim é, é essa proposta do próprio verbete de, de é, estruturar o desenvolvimento da especialidade para-direitologia a partir de, dessa área de conhecimento vamos dizer assim uhum. dessa área de pesquisa que é principiologia, okay, né? Tá. E o outro, né? Princípios específicos do para direito. Também você vai estruturar. Só que aí, aí é o próximo verbete, né? Que é o yeah. cotejo. É, o geral é assim. Você tem os princípios que são macros, né? Que vão é, desencadear em alguns das especialidades da para Então, porque a para vamos dizer, é a ciência Sim. X. E dentro dessa ciência X você tem sub especialidade, especialidade. Então você tem para criminologia, né, uhum. ressomatologia, sei lá, para reurbanologia, né, para diplomaciologia. Aí tem que colocar essas e começar agora a estruturar os princípios dessas áreas também. Perfeito. Ela pede também para você falar um pouquinho, na página 5, da culturologia a cultura principiológica. É isso. A cultura principiológica é isso: é a gente instalar um né, no grupo, aqui, nas ICs, no voluntariado, os intermissivistas, para o cosmos, né, para o país, para o um mundo, de é, raciocinar em cima de princípios evolutivos, princípios é, cosmoéticos, porque isso vai ajudar a gente a fazer a reciclagem intraconsciencial e evoluir. Muito e bom. virar evoluciólogo, serenão. Né? <laughs> Muito bem. Agora, lá de Conceição dos Ouros, Minas Gerais, na fatologia, página 2, 13a linha. A hiperacuidade ampliando a noção dos princípios do para-direito no dia a dia. Ela pede para você comentar. É, é bem isso, você começar a. Isso que a gente está exemplificando o tempo todo: é essa capacidade cada vez maior de você fazer associação de ideias, né? de você é, expandir a compreensão de um conceito, de uma ideia, de uma vivência, principalmente. Né? De você. É, das suas interrelações no dia a dia, você começar a ampliar também é, com o cosmovisão para procurar entender por que está que detrás daquele relacionamento, quais são os grupos que estão envolvidos, qual é aquela noção, porque aí você, a partir do princípio do lado para direito, que você tem em mente, você vai tentar entender. Então a gente deu esses vários exemplos Sim. desses casos aqui. Né? Uhum. Agora na parafatologia, página 2, na oitava linha. As retrocognições sadias decorrentes da holomaturidade, gerando a assunção dos para-deveres e para-responsabilidades. Ela pede para você comentar e se você puder falar algum caso pessoal. É, isso. É, na verdade, esse item aqui, ele veio justamente da é, imersão retrocognitiva. Uhum. Eu, desde 2014, antes da noite de gala, né, uhum. eu faço uma por ano, lá consecutivos. Ah, né, que é aquela sim. semana que uhum. fica lá na preceptoria, né, fazendo é, autopesquisa junto com preceptores para ter retrocognição e entender melhor a, a holobiografia então eu tive e tenho continuo tendo várias retrocognições né aí sadias, que são provocadas porque eu estou pesquisando minhas vidas passadas né? e já tem várias hipóteses já fiz minha linha do tempo desde a antiguidade dos grupos eu já tenho bem definidos né? e, e assim alguma personalidade ou outra mais ou menos já dentro desse grupo delineada então isso traz confiança na hora que você identifica isso traz confiança, poxa, é, nossa, então faz tudo sentido né, o que vivencia hoje, os grupos que eu encontro. E aí você começa a entender mais a questão aí do dia a dia do para-direito, dos princípios, porque você sai de aula pensando em julgador. Né? Você entra na intercompressão. Nossa, então, Fulano, eu estou encontrando Fulano agora. Se na minha linha do tempo eu estava com ele lá, não sei aonde, no grupo A, B, C, ou D, eu entendo historicamente. Aí você tem que fazer uma pesquisa histórica para entender o que, que aquilo gerou de efeito, né? Uhum. Nossa, então agora, é agora que eu vou ajudar, fulano, né? Porque é, quanto mais para trás, né, a nossa história da humanidade, a história dos não é muito limpinho, né? Então, assim, é a oportunidade de fazer as reconciliações e etc. Então, essas retrocognições sadias né, elas vão dando mais maturidade a isso. Assim, porque você, ao invés de ficar com emoção de bicho, com raiva, né, ou com revolta, você começa. A entender, e aí você tem a oportunidade de se reconciliar. E quando você assume isso, é a assunção do para-dever da para-responsabilidade. Se você tem lucidez, Sim. você tem que fazer, né? Alguma coisa produtiva. É uma oportunidade, Agora, lá de Curitiba, ele pergunta na estrangerismologia, página 1, nas linhas 1, 3 e 4. Como funciona na prática ter o superávit cognitivo? Significa ter muito mais cognição a respeito de determinado assunto? Pode ser, é, pode ser. Mas aqui, é o superávit cognitivo, é, eu penso assim, é esse raciocínio que a gente está tá colocando e propondo. Quando você começa a pensenizar, né, que a Paula explicou lá, é, com base em princípio, então, quando você começa a observar. Qual que é o tipo de raciocínio que você tem? Qual é a ideia que você está tendo, né? Qual que é a inspiração e qual que é a emoção que está atrelada, né? Qual que é, tanto é, homeostática, né, saudável, quanto também, né, patológica que você precisa melhorar e a energia que aquilo está gerando, você começa a aumentar o nível de raciocínio que você tem. A cognição ela vai ampliando. Né? E isso ajuda na reciclagem. Então, você vai tendo o resultado mais positivo da pensionização e das ações. Então, o superávit é nesse sentido. Você vai gerando mais efeitos é, benéficos para todo mundo. Aí a FEP está ficando mais positiva e menos negativa, porque você já está reciclando, já está mudando. Né? Muito bem, agora ele pergunta também qual é o princípio um direito lógico? Ele pode ser sinônimo de cosmoética nesse caso aqui a gente está propondo justamente não a gente está propondo justamente o afastamento nesse sentido de ser didático né para estruturar para a gente poder entender melhor e assumir mais as responsabilidades e os para-deveres. que é o que a gente comenta professor Valdo, consciência é uma só né. Nós somos todas as especialidades num ser. Se, se não precisasse ter divisão didática, nem né, colocar nas caixinhas, o professor Valdo não tinha propor é, no ressarcimento, nas reconciliações, nas mudanças do allo jurídico, para jurídico e assim por diante. Né? Claro que, como o princípio cosmoético e a cosmoética ela abarca tudo, né? Então é o que a gente fala a cosmoética abarca Permetam. todas as especialidades, então a gente pode fazer isso com todas as especialidades, uhum. mas é importante você ter ali o foco, então a proexologia, por exemplo, né? tem o um foco lá. Ela, é lógico que ela fala de cosmoética, mas ela tem um desenvolvimento, já fez esse tempo todo. A Apex tem um know-how muito específico ali da ProEx, né? É, a ideia é essa. Então, a paradiretologia tem um know-how muito específico, muito detalhado ali também para ajudar. Muito bem. Agora, ele pergunta também se existe um modus operandi das equipes amparadoras que seja universal a todas elas. Ou cada qual desenvolve com a prática sua melhor forma de atuar interassistencial, interassistencialmente? Existe ah, um modo é operante assim. universal? É, tá com o livre, deve ser, né? Provavelmente, <laughs> provavelmente. Do Serenão também deve estar lá mais, né? Mas vamos voltar para nossa realidade, que a gente uhum. quer chegar lá. A ideia aqui do modus operandi, que é a maneira que você vai trabalhar, né o modo que você vai se organizar, a maneira que você vai escrever um artigo, isso é um modus operandi, né? Cada um tem a sua estilística, né, Gisele, na escrita, é na, na maneira de, de dar aula, né? de entender conceitos. Então, os amparadores, eles também têm. Por isso que se chama paro de função. Exatamente. né? Então, assim, o paro de função de evento. A uhum. gente vê que o coordenador de evento, ele tem ali tudo, o aparador vai com tudo. O, o coordenador geral tem aparador de função. Então, aquela questão técnica que você é falou. É técnica, isso aí. Então, ele uhum. tem um modus operante que ajuda. Então, você assumir isso facilita. Uhum. Agora, lá de Ribeirão Preto, ele pergunta na mega pensenologia, página 1, um, favor, explicar. O Pensei, evitemos exagerar princípios. É isso. É, é porque a ideia do, do princípio é ajudar no raciocínio, né? é você fazer reciclagem né? e você melhorar. Porque o evolucionólogo Serenão, ele tem os princípios. O professor Valdo ficava aqui falando, mas era princípio atrás do outro. Né? É, a evitação é para não cair, por exemplo, na, no dogmatismo. Né, do passado, porque religião tem muito princípio. Né? A falta de flexibilidade na hora de você entender o princípio, não é jogar o princípio pelo princípio né, da conscienciolgia. Você não pode fazer isso. Isso é, isso é religião. Você não está raciocinando. O, o princípio ele vem para ajudar a gente a raciocinar como é que vai entender ele, como é que vai colocar isso no dia a dia para você fazer a reciclagem melhorar. Cada um vai entender de uma maneira diferente. Não é exagerar e falar, ah, não posso mais, aí é dogma, tá furado, né? E também fazer nervão né, em cima de princípio. Agora na fatologia, página 2, na linha 13 terceira de baixo para cima. Pode definir a exclusão cosmoética tarística. Esse é aquele é, é o caso, né, que você Está num grupo, por exemplo, você tá num grupo é, harmônico, homeostático, está produzindo, está trabalhando. Aí tem uma consciência lá que chega para ser assistida, uma pessoa que você vai ajudar, ó, né? ou um voluntário, ou no seu trabalho, sei lá. E aquela pessoa você dá a oportunidade, está lá em qualquer circunstância da vida. Você, você dá a oportunidade para a pessoa melhorar, a pessoa está no movimento. Mas ela fica o tempo inteiro ali. Colocando lenha na fogueira, tá assediando, em última análise. Uhum. Tem o um limite, porque senão atrapalha, atrapalha a produção do grupo. Sim. Então tem hora que você tem que falar, olha, não, você aqui não pode entrar, né? Uhum. Você aqui não pode fazer. Se você não melhorar, não pode mais. Era o exemplo que a gente estava dando no início lá de do amparador barrar na comunex evoluída, ah, né? Sim. Se a pessoa não está homeostática, não está saudável, não vai entrar porque vai atrapalhar o trabalho. É em prol do trabalho do que aconteça melhor para todos. Então tem exclusão cosmoética. Lógico que você faz isso com as energias fraternas, entendendo com o melhor amor possível, né? Mas você diz, olha, você aqui não pode. Eu já fui excluída cosmoeticamente de algumas circunstâncias na trajetória aí de voluntariado, de vida. E nossa, e hoje em dia olha para trás, fala, poxa, que legal que a pessoa fez isso comigo, porque ela foi esclarecedora, né? Hum. Ela, ela fez eu é, deu impacto terapia para raciocinar e para fazer a reciclagem. Então, no, em última análise, também tem esse objetivo, né? Ok. Agora, na fatologia, também na página 2, ele fala nas linhas 6 e 7, de baixo para cima. Quais suas vivências sobre a agenda principiológica resolvendo os conflitos interconscienciais? É o máximo, né? Isso aí dá um curso também. Opa. <laughs> Queremos outro verbete, é, então. Porque é, a gente. Essa ideia é parte da maratona que a gente coloca na cosmoética, de princípios cosmoéticos. Né? Então, 30 dias. O mínimo a pessoa pode colocar como desafio um princípio por dia. Aí ela uhum. vai viver a vida. E aí tem a agenda, né? Que ela coloca lá o princípio, as, as repercussões, os efeitos, as sincronicidades aí. Você vai registrando como é que está essa concretização do princípio na sua realidade. Como é que no dia a dia você lembrou de princípio? Então uhum. na primeira, nas primeiras que a gente fez, é, os alunos, né? Proposta para os alunos. Vamos, vamos fazer o princípio. Vamos, vamos. Aí no final pesquisa, né? Uhum. Dá um feedback. Infelizmente, foi 100%. Infelizmente, eu não lembrei do princípio no dia a dia. É isso que acontece, porque não tem o raciocínio ainda. Então precisa criar neocinapse. Agora ele pergunta: pede para você exemplificar os itens da enumerologia da página 3. Duas pessoas pedem para você fazer isso. Falar um pouco sobre cada item da enumerologia. É. É, os princípios do para-direito compulsório, esses são aqueles obrigatórios. Então tem, é, por exemplo, a causa e efeito que a gente comentou, né? Ele é um obrigatório, ele é quase que espontâneo. Né? Sim. Tem, todo efeito é uma causa, né? Os princípios do para-direito incidentes, né? Esses são aqueles que vai depender muito do livre-arbítrio das consciências da da manifestação né, do grupo porque ele é, depende das contingências aí é a, a especialidade da Carla, né é, podem ser imprevistos então sei lá você programa uma ressoma, né a resoma já é um princípio que é uma punição né pelo para direito porque a gente esse corpo é uma interprisão então você planeja o negócio, mas vai depender muito das contingências. Então, esses são os incidentes. Dependendo do que ocorrer, vai ter o princípio ou não. Uhum. Oi? Contingência. Contingência é com a Carla <laughs> mesmo. Depois você, a Carla vai escrever um, um verbete sobre isso. Os princípios do para-direito excludentes né, são aqueles que, é, dependendo da circunstância do caso, realmente ele não vai incidir, ele não, ele não é aplicado naquele contexto. Nesse sentido, ali Sim. ele não vai ser aplicado. Os princípios é, contingenciados, que tem relação com os outros, aí é, posterior, né? Em que você vai, naquele momento, no caso preciso, aí você vai. Deixa eu ver agora qual que é que vai ser aplicado. É né? uhum. né, isso, Carla, a contingência. Os princípios do Paradireito hermenêuticos, né? São os de interpretação mesmo. E a maneira que você vai. É, Analisar, é, concluir, né, interpretar o princípio naquele caso concreto, naquele momento. Então, deve ter também, ainda, que no verbete não foi elencado, uns princípios norteadores da própria interpretação do princípio. Uhum. Entendeu? O, por exemplo, o princípio da descrença pode ser um, né? Sim. mas esse é genérico, é só para concretizar. É, a da ah, é Tem o verbete que a Carla está ah. lembrando, que é a hermenêutica da evoluciologia, ali também uhum. tem. Os princípios do para-direito interdimensionais. Aí são esses aí. Por exemplo, esse caso da exclusão cosmoética numa Comunex evoluída é interdimensional, né? Você pode ir de consim projetado e ali você ter a exclusão, porque ainda não é a hora, né? Se você for lá, você... Ah, o efeito que você vai gerar na harmonia daquela Comunex não vai ser benéfico se você não está né, naquele padrão evolutivo. Okay. Os princípios do Paradireito intergalácticos. É a mesma raciocínio, só que aí é entre galáxias, né? Aí, gente, olha, né? Deixa eu virar Serenona mais perto <laughs> lá para a gente captar. Um pouquinho. Agora, no item direito, na epígrafe direito, na argumentologia. Ele pede para você conceituar o item 9. Princípio da isonomia formal. O princípio da isonomia formal. É porque o princípio é, é do direito, né? Sim. O princípio da igualdade, né? Ele ele tá ali destrinchado, mas eles são quase que gêmeos, né, cara? <laughs> Lembrei da gente? Que tem o princípio da igualdade, o princípio da isonomia formal e o princípio da isonomia material. O formal em direito é aquele que diz todos são iguais perante a lei. Então, assim, a lei ela é feita para ser aplicada a todo mundo, no território nacional, na circunstância, etc. Mas você precisa do princípio da isonomia material, que é tra traduzindo para nós aqui na concepção de é cada caso é um caso. Okay. Né? Porque, assim, senão, você vai gerar desigualdade. Não posso ser tratado da mesma maneira que a Carla, porque a olobiografia é diferente. Aí, por isso que eu elenquei aqui do direito, porque na hora que você expande para o paradireito para o paradigma consciencial, você entende a isonomia formal e a isonomia material com outras variáveis, né? Que são mais importantes aí aqui. no carro. Essa era a seguinte mesmo, a 10. Agora ele pede também a 27. 27. É, princípio da subsidiariedade. Isso aí é princípio do é, bem específico né, na área de direito, mas que é do direito penal, só que eu coloquei é, para a gente poder ajudar no raciocínio. Né? Ele diz assim que, que é, o direito penal, né, a ação penal, ela, ela só vai ser aplicada ou incidir se você não resolver pela área civil a ideia é essa né de maneira nenhuma porque a área criminal é uma área mais hard né vamos dizer assim mais intensa então para a gente aqui é, seria mais ou menos assim vamos otimizar maximizar os esforços ah, né? assim. para que a gente resolva os conflitos de uma maneira mais é, assistencial no sentido de esclarecer, né, de fazer a clareação, a, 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 a mediação, a conciliação, com muita tranquilidade, né? E em último caso aí, se for aí você faz uma exclusão, cosmoética, bate na mesa que é necessário, uhum. né, para encerrar o, o conflito, né, o dilema. Ok. O próximo é 28 princípio da sua ah, Esse é específico, né, do de, é, direito processual e que aí quem perde, né, arca com o pagamento das custas, né. Então se você paga, vai pelo para direito, né. Se você é mais devedor, você vai ter que correr atrás para pagar mais suas dívidas, né. Então vai fazer mais assistência, assim vai. Tá. Agora, oh, 32. Adriana, posso fazer uma do... pergunta aqui para Adriana? O Adriana, ah, o, como é que é a lei do devenir? Tem uma lei que é, é devir, né? E tem essa aqui que você colocou como devenir. Poderia é, falar um pouquinho? É, deixa ela encerrar ali o Vamos princípio, só que eu terminar, te respondo, eu respondo aí. E aí a gente volta para você, tá bom? Então, eu vou lá pra... a, a próxima é a 32. O princípio do interesse público, é também da administração pública, né? Que é, os funcionários públicos, do Estado, né? de um modo geral, ele tem que atuar, estruturar tudo, pensando no melhor da coletividade, para atender a necessidade é, da coletividade. Em que sentido? Né? sei lá, a prefeitura tem que procurar atender os interesses, na verdade, as necessidades da, de Foz, da região, assim vai. Então, você, pelo para você vai colocar. Então, vamos criar as ICs, vamos criar né, a Conscienciologia, a Cognobis, para atender... Os intermissivistas, os não intermissivistas, para que eles possam evoluir, para que possa ter um ambiente né, de troca de ideia, de raciocínio. Isso é você atender o interesse público. Você está focado no interesse das consciências, né? E não no uhum. seu egoicamente. Ok. E o último é o princípio jurídico da irrenunciabilidade. Esse, esse eu acho até que a PECS trabalha muito também, né? Por exemplo, você não pode renunciar à evolução. Como, né? Como? Não tem, é irrenunciável. Eu não quero evoluir. Você pode até dizer, não quero evoluir, né? mas alguma coisinha você vai ser empurrado né? para a evolução. Então é nesse sentido de que tem é, questões próprias da evolução e de outras áreas que não dá para você dizer não. É, é inerente né? aquela condição. Ok. Agora ele pergunta aqui na próxima epígrafe autopesquisa o item 15. Princípio da espontaneidade. a ah, espontâneo é você ser é, autêntico, né? você ser sincero. Então, dentro da paradireitologia, eu vejo o seguinte, que é importante a gente criar esses ambientes. Para que haja essa espontaneidade na manifestação das pessoas, para elas poderem concretizar até o livre-arbítrio, né? serem mais autônomos, melhorar a autonomia, né? melhorar a maturidade. Então, é, você não pode atuar de uma maneira repressora. Então, o paradireito, acho que no um mecanismo né, evolutivo, ele visa promover essa espontaneidade. Muito bom. Agora pode explicar a frase enfática? É, os princípios do para-direito vivenciados favorecem cosmovisão, as consciências lúcidas, intermissivistas, cognopolitas, proexistas, enquanto mini-peças interessadas no máximo mecanismo evolutivo. Então é a ideia. É trazer né mental soma no cosmos e pés na rocha. Então, a ideia é trazer, pelos princípios do para-direito, se gerou dúvida, começar a entender, né, se já entendeu, aprofundar o entendimento no dia a dia, né, na nossa manifestação, por isso vivenciado. Então, na hora que eu tiver na interfisicalidade, no trabalho, em casa, né, na, no voluntariado, onde for procurar visualizar, vislumbrar como é que aquilo está funcionando. Né? Porque isso vai aumentar a cosmovisão, né? vai ampliar o nível de lucidez nossa para poder a gente integrar mais na, no maximecanismo, ficar mais focado e com mais rapó dos amparadores, em última análise. Né? Que o maximec... Nós aqui somos... É, representantes, espero, né? assistentes dos assistentes amparadores extrafísicos. Futuros né? amparadores. Essa é a ideia. <laughs> Muito bom. A gente já está chegando ao, quase ao final da nossa tertúlia. Você gostaria de falar um pouquinho sobre o primeiro simpósio internacional ah, de cosmoeticologia? Dá posso? tempo ainda de se inscrever? Dá tempo ainda de se inscrever. Ele começa agora daqui, né? 45 minutos. <laughs> mas assim, as pessoas ainda que querem se inscrever podem fazer a inscrição. Ou faz na hora lá, né? A gente só não tem máquina na hora para pagar, mas em dinheiro cheque. Ou aqui no que se for presencial, a pessoa se inscreve aqui. E o pessoal online também ainda pode se inscrever. E aí pode se inscrever durante o evento também. É, presencial também, porque as aulas vão ficar disponíveis por sete dias. Uhum. Então, se ela perdeu alguma ou não pode, ela vai assistir ah, ela depois. E aí eu quero chamar também, amanhã, o Círculo Mental Somático, vamos lançar né, o livro da uhum. professora Carla aqui, Democracia, que ela fez o um experimento aqui. Da democracia no bairro Cognópolis, a tese de doutorado, né? Isso aqui é uma tese de doutorado e não a dissertação de mestrado. E também vai ter o lançamento da revista científica de cosmoeticologia, né? Da cosmoética que é a revista Cosmoetus, né? Então, a gente está chegando já ao final. Gostaria de fazer as suas últimas considerações? Agradecer uhum. né, as perguntas, as concisas, as conciexes, os teletertulianos. É, obrigada pela oportunidade, porque na ficha evolutiva pessoal, esse verbete, com certeza, é um marco... Acima, né? Evolutivo. Muito obrigada aí. A equipe toda da que conseguiu também fazer uma mega assistência aí no verbete. Nós agradecemos, então. Aguardamos os novos verbetes. Agradecemos aos tertulianos, às perguntas, aos teletertulianos, à equipe da Enciclossapiens, do CAEC. Passamos, então, as nossas pontuações. As pontuações da tertulia de hoje são 21 assinaturas no livro de presença, 7 perguntas presenciais e 14 perguntas enviadas online. Temos dois convites: a Nilza com tenepsologia, teoria e prática, e a Marta Brito com uso cosmoético das energias. É, boa tarde a todos os tertulianos e teletertulianos. É, em nome da ICTENEPS, estamos aqui para convidá-los para o curso Tenepsologia, teoria e prática da TENEP. Esse curso vai acontecer dia 7, 8 e 10 de outubro, portanto, a semana que vem, no início da segunda-feira, no horário das 19 horas, às 22 horas, na sede desse TNEP, na TENEP, na sala 205, localizada no discernimento. Este curso é em AD e presencial, tem desconto de 50% para os maiores de 60 anos. O objetivo do curso é a qualificação do tenepsista interessados no aprimoramento interassistencial da TENEPS. Os professores serão da equipe da TENEPS. Quais são os objetivos do curso? É, a gente traz as bases da TENEPS, né, o primeiro tópico. Segundo, o cotidiano do tenepsista, que traz o dia a dia do praticante. A consolidação da TENEPS, que traz a abordagem de renovação, qualificação e traços pessoais. Para o exercício da Recim e da Recengs. A TENEPRES avançada, que traz as reflexões sobre o, o caminho do veteranismo, a exemplo das 24 horas, a desperticidade e a ofex diante das reurbanizações extrafísicas e da assistência às com os Portanto, os elementos fundamentais do curso envolvem a autopesquisa, a interassistência, debates e troca de experiência em grupo. Informações e inscrições na página das CTNEPS, www.cetneps.org ou e-mail ctneps.gmail.com. Os telefones são 045 998 47 5440 ou 991 57 2030. Esperamos vocês. Obrigada. Boa tarde. Amanhã e domingo, 5 e 6 de outubro, o curso, é, teremos o curso Uso Cosmoético das Energias, da professora Margueva Vasconcelos, na sede da CIP, no Polo de Cernimento. O curso visa qualificar a postura interassistencial do participante, ampliando o seu entendimento sobre a interação cosmoética-bioenergia, auxiliando-o na auto de posturas e mecanismos pessoais e dificultadores Dessa interrelação. relação. Conteúdo programático do curso: abordar conceitos sobre interações energéticas e princípios básicos da cosmoética; ampliar o entendimento sobre o uso cosmoético das energias; auxiliar na identificação de mecanismos de defesa, processos emocionais e filtros mentais limitadores da autopercepção energética; exemplificar padrões energéticos cosmoéticos e anticosmoéticos. Apresentar técnicas que contribuem na qualificação da postura interassistencial. Mais informações pelo telefone 45 2102 1421. Obrigada. O título do verbete de amanhã é Auto posicionamento Democrático, especialidade para a Politicologia, o verbetógrafo professor Tiago Cunha. Agradecemos a presença, a participação. Boa tarde e até amanhã.